Eita, mano, tá pesada pra desgraça. Ah, rapaziada, fazendo comprei no supermercado. Fala, Kawai. Será que o Kawai consegue pagar nossa compra, amor? Paga. Não paga nada, né, amor. Tu tem 12 reais só no Kawai. E eu tenho quanto? 3 reais. Maionese, batata palha. Agora nós vamos ter que ir pra uma fila, né? Qual? Moça, a fila aí é... Tem mais alguém pra lá? Quem? Ah, mas ela tá lá na outra fila. Não tem ninguém. Ah, então eu tô aqui atrás da senhora, tá? Olha, gente, o bonitão inventando moda. Ah, tem nada pra fazer? Fazer compra tem que gravar pelo menos, né? Compra. Dessa vez foi pequenininha, mas pô. Olha aqui, gente, que pequenininha o quê? Aonde tá pequenininha aqui, ó? Ah, ainda tem as carnes ainda, pô. Mas ela...